Bom, galera, como é que eu posso começar esse vídeo aqui pra vocês? Seguinte, eu sou o Leovlog. Hoje o vídeo aqui tá mais pra desabafar mesmo, tá mais pra explicar algumas coisas pra vocês que tá entalado aqui na minha garganta há um bom tempo. Ou seja, eu não tô aqui pra julgar, não tô aqui pra falar mal, não tô aqui pra ameaçar nem deixar nenhum recado pra ninguém. Mas o que eu tô pressentindo aqui, gente, o que eu tô sentindo que tá acontecendo é basicamente o seguinte. Eu tô vendo que meus vídeos, todos meus vídeos de conteúdo de YouTube e tal, desde o início do ano pra cá, ou seja, desde fevereiro, quando eu vim pra Varsóvia de novo, porque eu tava em Búzios, não deu pra gravar, gravei pouquinho pra vocês lá. Eu vi que meu canal deu uma desandada, deu uma evoluída ao mesmo tempo, mas deu uma desandada. Como é que eu posso explicar isso pra vocês, gente? É uma coisa aqui que tá me atrapalhando muito. Eu tô vendo que meu canal, ele tá evoluindo com inscritos e tá basicamente caindo com visualizações, caindo com likes. Entendeu? Como é que eu posso explicar pra vocês também, gente? Eu tô meio que ficando triste, ou seja, eu faço meus conteúdos pra vocês se entreterem, pra vocês verem que eu não tô brincando. Eu já tenho mais de 130 vídeos, se eu não me engano, postados no meu canal. A maioria tem mais de 100, acho que 300, algumas com 200 e pouco, nem ligo para visualizações. Mas de um tempo pra cá, que eu ando fazendo alguns vídeos assim, diferentes, tipo agora, eu postei o último que foi arrumando meu quarto. Pouca gente assistiu. Pouca gente assistiu. Então, pra desabafar com vocês, eu pensei o seguinte: eu quero ajudar vocês, entretendo vocês. E com isso eu pensei muito bem e falei o seguinte assim na minha própria mente: será que eu vou continuar postando vídeo pra eles? Será que eu vou seguir ainda minha carreira de YouTube? Porque já tem 2 anos e meio que eu estou nessa luta, 2 anos e meio que eu estou tentando chegar a 1.000 inscritos, ou seja, era pra estar com mais de 1.000 inscritos. Agora que eu estou conseguindo chegar, porque esse ano eu tomei mais dedo que focada no meu canal. É uma luta que eu tô tentando fazer do meu canal assim pra chegar a mais de 1.000, chegar a grande meta que eu tô sempre querendo. E pra eu ajudar, pra eu conseguir isso, eu preciso muito da ajuda de vocês. Porque como é que eu vou ajudar? Como é que vocês vão me ajudar a chegar a 1K ou a crescer meu canal? Se vocês não estão deixando like, se vocês não estão se inscrevendo, vocês estão assistindo e estão só. Se eu lanço um aplicativo assim, coloco um aplicativo que eu faço alguma coisa dele assim, eu deixo o link pra vocês. Vocês nem assistem o vídeo, basicamente, eu acho. Eu não sei direito. Vocês vão lá logo, baixam o aplicativo. É normal isso, tudo bem. Eu nem ligo não. Mas o que tá me chateando é o quê? Eu tô sempre fazendo conteúdo. E eu tava parado um pouco agora devido às minhas aulas online, ou seja, eu tava fazendo EAD e vou ficar acho que uns 11 dias parado, 11 ou 13 ou 14 dias, não sei direito, acho que 2 semanas parado com a EAD. Então vai ser basicamente agora, vai ser a temporada que eu vou fazer mais vídeos agora, todos os dias, se Deus quiser. Por isso que eu vou pedir a colaboração de vocês, para que vocês me mandem temas, me mandem ideias, me mandem alguns tags, alguma coisa assim pra eu fazer vídeos. Pode comentar aí embaixo se quiser, eu não ligo. Meus comentários vão sempre vão estar disponíveis para vocês. Vai lá no meu Instagram também, me seguem lá, gente, porque no meu Instagram eu sempre, basicamente, eu tô postando algumas fotos minhas agora, porque é assim mesmo, tô fazendo o básico, tô tentando voltar ao meu canal porque minha conta antiga do Instagram foi bloqueada. Eu tentei entrar, não consegui, tive que desativar ela. Mas eu tô com a minha conta agora, tá aí na descrição para vocês, se vocês quiserem entrar aí. E eu tô pensando muito bem, gente. Pensando muito bem em continuar assim fazendo meus vídeos comuns. Agora com essa pandemia eu não tô podendo sair de casa, então se vocês quiserem mandar algumas ideias pra fazer vídeo dentro de casa, eu vou fazer. Basicamente como meu canal de vlog, eu vou fazer vlog. Mas só que não vai ser aquele vlog raiz do jeito que eu faço na rua, tipo andando na rua, andando pra lá e pra cá, não. Porque como a pandemia chegou logo no meu bairro onde eu tô aqui. É basicamente uma coisa que eu não quero pra vocês, uma coisa que eu não quero mesmo. Não quero que vocês passem mesmo que eu tô passando.
Para eu ajudar vocês, vocês têm que me ajudar muito. Clicando no like, se inscrevendo no canal, porque é uma luta que eu tô fazendo direto, gente. Direto. Tem muita gente perguntando pra mim se eu tô com depressão, isso, aquilo e tal. Olha, pra responder vocês, eu tava, não muito, mas eu tava com um pouquinho só de depressão. Porque eu vi que a maioria dos meus amigos que gravavam comigo hoje não estão aqui presentes, não estão mais aqui comigo. A maioria, alguns estão pra fora, alguns estão namorando, alguns casaram. E isso tá me deixando assim meio triste, porque com eles fazendo isso, vocês abandonaram a amizade que, pô, eu valorizo pra caramba minhas amizades, eu valorizo todos os meus amigos. Eu sempre converso com alguns deles no meu WhatsApp. Que nem agora, o senhor Kakashi, que é um youtuber que eu considero pra caramba, ele que tá lutando também, tá passando um perrengue também, que nem eu tô passando. Ele tem aqui, acho que 16 mil inscritos. O link dele eu vou deixar na descrição pra vocês se inscreverem no canal dele. Ele que basicamente tá passando um período de má fase agora pra ele. Ele me pediu ajuda, eu falei assim, eu vou tentar te ajudar. Eu vou ver se eu consigo te ajudar pra que a gente se ajude. E tá acontecendo o quê? Eu tô ajudando ele e ele tá meio que sendo ajudado também. Ou seja, tem muita gente que tá num grupo lá, que eu tô no grupo também. Ele sumiu basicamente. Então, é, gente, vida de youtuber não é fácil, eu explico pra vocês. A gente que faz vídeo, faz conteúdos, faz aquela edição top pra vocês, pra vocês assistirem, pra vocês entreterem, agora que tá todo mundo dentro de casa, todo mundo fazendo aquelas, se unindo agora, entendeu? Porque agora com vocês dentro de casa tem um momento família, ou seja, tem os filhos com os pais, não tem mais filhos na escola, não tem filhos saindo na rua direito, só saindo com máscara, esse negócio assim, porque essa pandemia chegou pegando pesado. E tomara que não aconteça nada nessa cidade que eu estou também, né? Bom, gente, esse vídeo é curto, é pra desabafar mesmo com vocês. Eu tô ficando triste, mas muito triste. Porque vocês, de algum tempo, agora sim, agora continuando aquela parte que eu tava falando, eu tava explicando do senhor, da fase da minha vida. Mas eu tenho duas vidas, galera, basicamente. Eu tenho a vida de youtuber, que é Léo Vlog. Esse sou eu, Léo Vlog, personagem. Ou seja, eu faço meus vídeos de vlog, eu faço conteúdos pra vocês, conteúdos variados que vocês gostam de assistir. Eu sei que vocês gostam, que nem agora eu fiz um vídeo indo no estádio, fiz dois vídeos que eu fiz no estádio. Então é basicamente lá eu pensei, pô, fazer um vídeo legal pra galera aqui, se a galera gostar, entendeu? Tem muita gente que tá perguntando quando que vai ser a inauguração do estádio. Basicamente, gente, respondendo, não sei a data oficial da inauguração, mas tá entre meados agora de agosto, se eu não me engano. Eu acho que vai ser em agosto ou para o final do ano, não sei direito, porque o estádio já está quase pronto. Eu mostrei para vocês a segunda parte, e para eu fazer a terceira parte, vai no card aqui em cima aqui que vai estar aparecendo o vídeo para vocês, vai estar aparecendo o card do vídeo para vocês, do estádio lá, e comentem lá que eu vou responder os vídeos, responder os comentários de vocês através de outro vídeo que eu irei fazer para vocês também, que vocês sempre vão querer. Bom, gente, a primeira vida que eu tenho é do Léo Vlog, YouTube. Sou eu, Léo Vlog. Vocês perceberam que eu fiquei um bom tempo sem postar vídeo. Tô lutando aí contra lutando pra voltar a fazer vídeo de novo, porque eu tô me desanimando, tô sem tema, tô sem ideia, tô sem várias coisas, entendeu? E, tipo, minha segunda vida é o Léo Vlog, ou seja, eu tenho minha vida pessoal. Eu tenho minhas coisas pra fazer, eu tenho meus deveres de escola, eu tenho minha vida social, ou seja, eu tenho que fazer favores, ou seja, muita coisa que eu faço na minha vida. Não é aquelas coisinhas básicas que vocês, muita gente faz, mas no meu caso não, gente. No meu caso é complicado, no meu caso é muito difícil. Que nem agora, postei meu último vídeo, que foi o quê? Me acidentei. Eu tive que apagar aquele vídeo do arrumando meu quarto, como vocês viram no início do vídeo. Aquele vídeo que eu falei que me acidentei, gente, foi real, aconteceu comigo mesmo. Eu caí da escada, mostrei a escada pra vocês que eu caí. Ou seja, depois daquele dia, comecei a perder um pouco do movimento do braço direito. Ou seja, perdi o movimento daqui desse osso aqui, que liga basicamente o movimento dos braços aqui, ó, da mão, ó. Ou seja,
Não consigo mexer direito ainda. Tá até estalando o osso. Mas minha perna já tá boa. O braço aqui já acabou ralado, graças a Deus. Ou seja, me recuperei basicamente. Tô podendo segurar outro pé? Tô podendo segurar outro pé. Tô podendo fazer vídeo? Tô podendo fazer vídeo. Mas o que eu preciso de vocês, galera, é ideias. Vou ficar 14 dias sem fazer nada. Ou seja, então vai ser a hora perfeita para postar mais vídeos para vocês. Preciso muito da ajuda de vocês para que vocês me ajudem também, tá bom? Vou ficar por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, gostaram desse desabafo meu aí que eu fiz para vocês aí, deixe seu like. Comentem embaixo temas de vídeo que vocês querem que eu faça para vocês agora nesse período de recesso que eu estou da EAD, tá bom? Para que eu possa fazer vídeos diferentes para vocês, alguns desafios dentro de casa, algumas coisas diferentes, tá bom? Fico por aqui, um forte abraço do Léo Vlog, um forte abraço do Leonardo também, que sou eu, mas da minha vida pessoal. Deixe seu like e vamos arrumar 1K, galera. Ah, lembrando, chegando a 1K, eu vou fazer uma live para vocês sorteando um gift card de R$30. É o mínimo ainda. Porque quando chegar a 2K, eu vou fazer 2 sorteios de 1 gift card de R$50 cada um. Ou seja, vai ser 2 gift cards que eu vou sortear de R$50. Mas para isso eu vou precisar da ajuda de vocês. Clica no like aí embaixo aí, mas arrebenta muito o like mesmo. Se inscreve para que chegue logo a 2K também junto, né? Porque chegando a 1K, eu quero chegar logo a 2 para fazer sorteio para vocês, pra vocês ficarem ligados, mano. Tem que estar, pô, muito ligados. Entendeu? É basicamente isso que eu queria explicar pra vocês, tá bom? Valeu, gente. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. É nóis.